aí, queridos, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E nesse vídeo eu vou explicar tudo pra vocês, como colocar uma peruca, como colar, como que cola, pra que serve a cola, qual cola usar. Eu vou falar mais sobre a aplicação da peruca na cabeça, porque eu já fiz um vídeo aqui no canal falando pra vocês como que funciona as full, as front, a sintética humana. E agora eu vou mostrar aqui no vídeo como coloca, como deixa natural. Então se você quiser saber, já continue assistindo esse vídeo, porque tá incrível. E se você é um prete de verdade, já deixa seu like aí embaixo, porque quem é prete de verdade, né, já deixa o like desde o começo do vídeo. Então, pra começar esse vídeo, eu já vou chegar logo de cara, gente, já falando do assunto mesmo, porque aqui não tem enrolação, gente. Vou chegar aqui já mostrando pra vocês uma peruca humana, nova, brand new, novinha assim, gente, chegou, ó, assim que se chega uma peruca full lace humana. Eu tô aqui com a minha assistente, Jandira, de isopor, que tem a Jandira de verdade, essa aqui é de isopor, gente, essa aqui é uma réplica, é cover, né, gente, tem vários cover dela pra gente. Enfim, ó, a lace tá aqui, ó, dá até pra fazer uma barba de Papai Noel, se eu quisesse, mas eu não quero. E ela tá desse tamanho, enorme, ó, ela tem 5 dedos de lace sobrando aqui pra gente fazer o que a gente quiser. Eu poderia fazer o quê? Se eu quisesse, eu poderia customizá-la, costurar um pouquinho mais de cabelo pra ficar mais natural. Porém, as laces da Rocker Peruca já são muito naturais, né, gente? Como vocês podem ver. Como vocês podem ver, elas são muito naturais. Então eu não preciso costurar mais nenhum cabelo aqui, porque já tá como eu quero. Já tem um acabamento muito natural que eu gosto. The bitch, cut the bitch. Eu não vou cortar essa lace aqui no vídeo, porque essa lace já está vendida, ela já tem dono. Então eu vou deixar pro próprio dono dela cortar, né, gente? Eu não vou cortar a lace das amigas, deixa elas cortarem. O tamanho que eu mais recomendo pra cortarem é o tamanho que eu gosto de cortar. Porém, esse tamanho só rola se a lace for bem transparente assim, igual essa peruca aqui. Se a lace for um pouco mais escura, se você for branquinha igual eu, não vai rolar, porque vai ficar artificial. Se ela for no seu tom da pele, rola. Se ela for muito escura, vai ficar artificial se você deixar, tipo, 2 dedos de lace, ó. Que é o tanto que eu deixo, geralmente. 1,5 dedo, 2 dedos. É o tanto de lace que eu deixo pra eu poder colar o tecido, gente. Essa telinha aqui, ó. Eu colo essa telinha aqui na minha pele. Inclusive, gente, a lace de hoje, essa lace aqui, ó, que eu tô com ela na cabeça, eu vou tirar pra vocês daqui a pouco, eu vou mostrar como que funciona tudo. Ela foi colada com um fixador de cabelo. Eu tô chocada, gente. É uma nova técnica que eu descobri. A louca, a inventora, né? Eu usei o fixador de cabelo da Mandy, gente, um fixador preto, vou colocar um vídeo dele aqui, uma fotinho dele aqui pra vocês. Ele, gente, eu peguei, passei aqui e fui dando batidinhas e meio que deu uma coladinha, gente. Não fica colado, não vou conseguir bater um cabelo, não vou conseguir dar um close, sabe? Mas, tipo, pra um vídeo, tá ótimo, gente. Ele aderiu à pele, a lace tá bem coladinha, achei incrível. Se a lace for muito escura também, você pode cortar ela bem rente, gente, bem rente aonde os cabelinhos estão nascendo. É, gente, eu tô subindo justamente a peruca loira aqui pra mostrar pra vocês, né? Fica complicado. Mas você pode cortar a lace bem rente aonde os cabelinhos estão nascendo, assim, ó. Bem próximo aonde os cabelos estão costurados. Que aí, quando você colar, por ela ser mais escura, você faz um contorninho de testa um pouco mais escuro também. Cola ela em cima do contorno. Vai dar um truque, gente. E também, depois dela colada, você pode vir com um corretivinho, dando um truquezinho aqui no meio também pra ficar mais repartido, se você quiser repartir no meio, vai definir mais a repartição. Fica mara, gente. Assim, ó. Tem várias técnicas e essas são as que eu mais uso pra tentar deixar minha lace mais clara, mais natural, quando ela é mais escura que minha pele. A cola mais famosa e mais recomendada pra colar lace, que todas as legs mais usam aqui no Brasil, é essa aqui, gente. Mastic Spirit Gun. Ela é da marca Carolan. Uma marca de maquiagem incrível, gente. Maquiagem artística. Essa cola não serve só pra colar peruca, ela também serve pra colar acessórios no rosto, artístico, próteses. Enfim, gente, essa cola é um babado. Ela não serve só pra peruca, não. Mas peruca é uma das funções dela. E que é uma função que ela exerce muito bem. Porém, também tem outras colas nesse mesmo estilo aqui, ó. Vou mostrar a textura dela pra vocês, gente. Que ela é bem, ó, grudenta, tão vendo, ó. Ela é líquida, porém ela é meio gosmenta. Tem várias colas nesse estilo. Porém, são mais difíceis de encontrar aqui no Brasil. Vocês encontram no AliExpress, ou no Mercado Livre mesmo, que é da Ultra Hold. Tem várias marcas, gente. Se vocês procurarem aí no YouTube, gente, escrito em inglês, nas gringas, vocês vão encontrar muitas colas que as americanas usam pra ficar com a lace colada por semanas. Gente, é aquelas colas babado. Porém, pra drag, né, gente? Como nós somos drags, nós usamos uma cola assim que sai fácil. Essa aqui, ela cola bem durante algumas horas, como a gente precisa, na balada. Depois ela sai fácil, mas se você que tá assistindo, você não é drag, você pode ser um cliente da Rocker Peruca, que não drag.
Então você não vai querer usar ela apenas por 5 horas e tirar. Ou vai. Mas se você quiser usar por mais tempo, você pode usar colas americanas. Mas eu não conheço muito elas, eu nunca testei elas. Vocês podem daí procurar aí no YouTube, dar uma pesquisadinha em inglês, ver no Google Tradutor como procura. E gente, procura aí, dá uma pesquisada, que vocês vão encontrar várias resenhas das americanas, das europeias, tudo com as leis coladas por semanas, tá? E se vocês tiverem muita curiosidade sobre isso, eu posso comprar e testar e trazer aqui no canal pra ver como que funcionam essas colas e falar um pouco mais sobre elas pra vocês, né, gente? E além do método dessas colinhas mais líquidas, meio gosmentas pra colar lace, também tem um método de fita adesiva, que é tipo uma fita adesiva, tipo uma dupla face, assim, sabe? Tem os dois lados, então a gente pega, tira um lado, cola na pele, depois tira outro lado e cola a peruca. É bafo, é mara, porém, só funciona se for direto na pele. Se você colar em cima do seu cabelo, não vai rolar, vai cair. Então é um método mais complicadinho, digamos. E outra cola também que eu já vi gente colando, Super Bonder, gente. Inclusive, eu já colei com Super Bonder. E assim, ó, Super Bonder não é igual a cola de cílios ou acrylics que, assim, tipo, talvez estrague sua lace. Ou que, tipo, é difícil de tirar. Não, o Super Bonder vai estragar sua lace de certeza absoluta, porque ele vai queimar sua pele na lace e vai estragar, além de estragar sua pele, também vai estragar a lace. Eu já colei uma vez, gente, ó. Assim, eu colei porque era a minha última opção e não era uma peruca humana. Se fosse humana, eu ia descolar mesmo. Era pro show. Eu tava lá pro meu show, prontinha pra entrar. E daí, quando eu ia colar a lace, cadê minha cola? Não tinha. Minha esportiva estava em casa. E eu estava no camarim sozinha com o Iker Kadoshi, que não usa peruca. O que que eu ia fazer, gente? Eu pedi uma cola de peruca pra Iker Kadoshi? Gente, não dá, né? Tá bom, Raleza. E agora eu tô aqui com a minha lace colada belíssima, dando meu close. Mas agora eu já cansei, na verdade, de dar meu close. Eu já cansei, eu tô cansadinha, eu quero tirar essa peruca da minha cabeça. Como que eu faço? Gente, é muito simples. Existem dois tipos de tirar sua lace, que eu tiro, na verdade, né, gente? Não que existe, assim, pode existir outras formas de tirar lace, mas é as formas que eu tiro, gente, e que eu vou falar aqui pra vocês. Uma delas é você vir puxando levemente a sua lace da sua cabeça até ela descolar por completo, como vocês podem ver. Ou, se você tem medo de se estragar sua lace se ela estiver muito colada e tiver difícil, isso pode meio que rasgar sua lace ou deixar ela esticada, meio estranha, meio torta. Você pode vir mais cuidadosamente, pegar um algodãozinho bem pret, molhado com removedor, e vim dando batidinhas, passando, esfregando, que o removedor vai soltando a cola da sua peruca e da sua cabeça, e você vai ficar bem pret, sem peruca. E Raleza, como que eu faço pra remover? Qual removedor que eu uso? Que líquido que é esse? Como que é isso, gente? Explica. Explica. Então, gente, eu tô aqui pra explicar. É isso mesmo, eu tô aqui pra isso. Olha, tem os dois métodos. O método rico, finíssimo, caro, pra gente, assim, ó, que tem dinheiro, né? Assim, que não é meu caso. Assim, esse que eu comprei quando eu tava viajando para Londres, gente, porque aqui no Brasil é muito caro. E esse é o método barato, gente. Ó, Ideal, me patrocina já. Já me patrocina, Ideal. Eu preciso de muito disso, porque eu compro, assim, toda semana um vidrinho desse. Ó, eu uso esse removedor de esmaltes sem acetona. Tem como usar com acetona? Tem. Porém, para peruca de cabelo humano, eu prefiro usar sem acetona, que eu acho que se for agredir, vai agredir menos o fio aqui em volta da lace, né, gente? Então eu uso sem acetona. Pra sintética, eu uso qualquer um. Qualquer removedor de esmalte forte já serve. Tá, Raleza, eu já tirei a peruca. Eu já sei todos os métodos de como limpar. Só que daí, como que eu limpo? Eu só jogo? O que que eu faço? Como que limpa? É, gente, eu não expliquei como que limpa, mas eu vou explicar agora pra vocês. Você vai colocar uma toalha aqui embaixo da peruca. Vai pegar um pouco do líquido. Vai jogar na toalha e na lace. Daí você vai esfregar aqui. Vai pegar outra parte da toalha. Vai fazer tipo um sanduichinho. Toalha, lace, toalha em cima de novo. Daí você vai ficar esfregando um pouquinho, sem muita força. E você vai ver que vai sumir magicamente a cola da sua peruca. E ela vai ficar limpinha, novinha de novo. Pronta pra você dar aquele closão. E uma outra dúvida, gente, que muita gente tem é: e se a lace ficar larga na minha cabeça? Se a touca for muito grande? Então, gente, esse medo vocês não tem que correr. Porque, ó, temos reguladores, gente. Até em full lace, gente. Essa peruca é toda de lace. As laces da Hoffer Perucas, elas têm esse regulador aqui atrás. E ele proporciona que ela fique justíssima na sua cabeça, mesmo sem estar colada. Ó, eu vou colocar pra vocês aqui bem rapidinho. Ó, ela tá bem justinha, ó. Ela não tá colada, mas ela tá justa. Agora deixa eu desregular aqui pra vocês verem como que fica. Ó, gente, fica aqui, ó, sambando na minha cabeça a peruca, né?
Então vocês viram que o regulador faz toda a diferença, sim. E qual a minha dica, gente? Você vai fazer o teste, você vai estar aí com a peruquinha, com a cabeça. Cada um tem uma cabeça de um tamanho, tem gente que tem cabeça maior, tem gente que tem cabeça menor. E daí você vai fazer o quê? Você vai provar ela primeiro sem nenhuma regulagem e ver como vai ficar. Se você acha que precisa regular, vai testando, gente. Coloca aqui no primeiro reguladorzinho. E se você acha que tá largo, você já traz aqui pra esse outro lado e coloca no reguladorzinho do outro lado. E esse a mesma coisa. E vai indo, gente, vai regulando, que uma hora vai se acertar. Não tem medo. Só que uma dica, gente, quando ela estiver reguladinha já na sua cabeça, você não coloca ela com essa mesma regulagem em cabeça de isopor, cabeça de penteado, não coloca. Depois que vocês fizerem isso, não vai adiantar, gente. Não vai adiantar porque a peruca vai ficar toda esgarçada, toda arrombada, como diz a Karen Bachini, né? Vai ficar toda arrombada a peruca. Então, né, gente, a gente não quer uma peruca arrombada. A gente quer que ela fique encaixadinha, bonitinha na cabeça. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que faz pra colocar a peruca na cabeça, como que eu escondo o cabelo. Meu cabelo é médio, né, gente? Mas quem tem cabelo grande, como é que a gente faz? Eu vou contar aqui. Gente, é essencial você ter um wig cap. No caso, eu tenho esse wig cap aqui, que ele é um wig cap preto. No meu caso, não ia ser bom, porque a minha lace é muito clarinha e acaba aparecendo ele por baixo. Mas eu só tenho ele aqui pra mostrar pra vocês, gente. Mas seria bom um wig cap bem nude, assim, tipo no tom da sua pele ou mais claro. Você pode fazer com a minha calça mesmo, gente, não tem erro. Eu já fiz, é super tranquilo, fica bafo. Só que eu não uso wig cap porque eu tenho cabelo descolorido, que é uma outra opção, gente. Se vocês têm cabelo descoloridão, assim, ó, vocês podem apenas colocar a peruca por cima mesmo, como eu faço. E é isso, gente, porque vai ficar super natural, porque teu cabelo já é quase da cor da cabeça, né, gente? Cabelo descolorido é como se fosse um cabelo nude. Então dá super certo pra colocar, pra esconder, fica tranquilo. Porém, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó, wig cap, como que a gente coloca. Encaixa a mão aqui, coloca na cabeça, esconde todo o seu cabelinho pra dentro, ó, porque meu cabelo é meio longuinho, às vezes ele fica vazando aqui embaixo. Coloca ele todo pra dentro. E é isso, estamos de wig cap. Daí logo em seguida, com a minha peruca já na regulagem dela, ó, essa é a parte da frente e essa é a parte de trás. Eu vou segurar na parte de trás dela, vou fazer de lado pra vocês conseguirem enxergar melhor. E eu vou encaixar essa lace dela aqui na minha testa, ó. Abaixei, encaixei na minha testa e agora eu vou encaixar na minha nuca. Tá bem presa, bem firme. Agora a gente já pode usar aquele closão, gente. De frete, tá balada. Bem plena. Com a peruquinha na cabeça. Olha, gente, como vocês podem ver, tem esse pretinho aqui, ó, por causa do wig cap. Se ele fosse nude, não estaria acontecendo isso, né? Gente, pra colar lace é muito simples. Você vai pegar seu Spirit Gun. Eu vou ensinar o método da Spirit Gun, gente, que é o que eu uso, é o que eu mais gosto. Então vai ser isso que eu vou ensinar. Você vai pegar seu Spirit Gun, tirar o excesso dela aqui, como eu mostrei pra vocês. Aí você vai levantar a sua lace um pouco pra trás. Vai passar ela aqui na pele. Esperar secar um pouquinho. E logo em seguida você vai colar e segurar em cima. Se você achar que não tá colando muito, você pega um secador de cabelo no médio, morno, e coloca aqui. E segura, gente, que daí vai... Gente, vai colar de uma forma... Vai colar de uma forma assim, ó, que você vai poder bater cabelo com a Natasha Princess e não vai cair. Quem tem cabelo grande é complicado de esconder. E a maioria das vezes eles usam uma técnica que dá pra ficar dias com o cabelinho bem escondidinho, com a peruca colada. Sem atrapalhar, seu cabelo pode ficar crescendo enquanto você está com uma peruca. Que muita gente, quando faz transição capilar, as americanas principalmente, quando elas estão fazendo transição capilar, ou quando elas querem deixar seu cabelo afro ou cacheado crescer naturalmente, sem o volume dele, pra usar depois só quando ele estiver grande, no tamanho que elas querem, elas usam perucas. Enquanto elas estão usando essas perucas, elas deixam os cabelos trançados. Elas fazem tranças bem coladinhas na cabeça. E depois de trançar o cabelo, algumas já colocam a peruca, quando a peruca é da cor do cabelo, ou elas colocam um wig cap, depois que o cabelo tá trançadinho, pra ficar no tom da pele, ou algumas, nos casos mais extremos, elas, além de fazerem tudo isso, elas colocam o wig cap e ainda colam o wig cap na cabeça, gente. Elas colam, elas deixam ficar um excesso do wig cap, colam ele aqui e cortam depois, então fica como se fosse uma careca falsa, gente. Daí a pessoa fica plena ali com a sua careca falsa, coloca a sua full lace, pronto, gente. É o seu próprio cabelo, não tem, gente. Eu sou viciado em ver esses vídeos de colando peruca no Instagram, de aqui no YouTube, gente, eu sou viciado em ver. Vocês também, tenho certeza que você que tá vendo aí, você vai ficar curioso, você vai começar a pesquisar, não vai conseguir mais parar de ver, porque é, assim, ó, tipo, é babado. É uma transformação bafo,
Gente, peruca é libertador, porque você coloca a peruca, você fica plena, você fica maravilhosa. E ela tá ali, gente, incrível o tempo inteiro, se você souber cuidar. Enfim, gente, é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se quiserem saber sobre esses sapatos que estão aqui no fundo do vídeo inteiro, gente, clica aqui no card, que eu tenho um videozinho aqui no canal, que eu falo tudo sobre os meus sapatos. E se vocês quiserem saber onde eu compro essas minhas full lace, que eu falei no vídeo inteiro sobre a loja, essa aqui, Rocker Perucas, tá passando aqui o videozinho deles no Insta. Eles sempre postam fotos das perucas, fotos das clientes. Fala lá com eles, gente, manda um inbox. Por enquanto a loja ainda não tem site, eles vendem apenas pelo Instagram e quando é parcelado eles vendem pelo Mercado Livre. Então vai lá, gente, manda uma mensagem pra eles, olha a loja. Todas as perucas disponíveis estão postadas no feed. E tem fotos de clientes usando nos destaques e nos stories do dia. Então vocês podem conferir tudo por lá. Depois de escolher seu modelinho, manda uma mensagenzinha lá pra eles, tá? Eles te respondem, vocês conversam, vocês negociam, vocês compram, vocês ficam felizes. E, gente, é isso, gente. Gente, o vídeo foi esse. Muito obrigada por ter assistido. Já se inscreve no canal clicando aqui embaixo no botãozinho vermelho. Já ativa o sininho que tá logo do lado pra acompanhar todos os próximos vídeos. Deixa o seu like e o seu comentário. E não se esquece também de me seguir lá no Instagram, né? Que eu não tô morta, gente. Vão lá acompanhar meus closinhos bem básico. E é isso, gente. Um beijo da Pret e até o próximo vídeo. Make me a supermodel! Be a supermodel, not just about looking good.